doutor, eu quero ter um único filho. Eu fiz uma laqueadura, já tenho dois filhos, casei de novo ou não casei de novo, tivemos dois filhos e agora com meu marido nós queremos ter mais um. Eu vou para reversão ou eu vou para fertilização in vitro. Nesses casos onde só esperamos um único filho, nós sugerimos a fertilização in vitro. porque Porque a gente pode Fazer a fertilização in vitro, escolher o melhor embrião e transferir. Ai, doutor, mas me falaram que fertilização in vitro muitas vezes tem gêmeos. Sim, tem muitas vezes gêmeos, mas quando você transfere dois embriões. Mas uma mulher que tem uma ótima chance de gravidez, que tem menos de 40 anos, que a gente está escolhendo o melhor embrião, você transfere um único embrião. E esse único embrião tem mais de 95% de chances de me dar uma gravidez única. Então estamos hoje super tranquilos que a grande maioria dos tratamentos terminarão com uma gravidez única. E podemos deixar, lembra, aqueles embriões que podem sobrar? Se engravidou na primeira transferência. Podemos deixar aqueles embriões congelados. Se você quer uma outra gravidez, você continua laqueada, ou seja, não engravidar em casa, mas quando for o momento ideal, aí sim você transfere teu novo embrião.